encontramos uma secretaria com as artes, as políticas públicas totalmente desmobilizadas. O que havia era uma desconstrução mesmo, que estava acontecendo, uma desconstrução, eu acho que não só do Ministério da Cultura, mas de toda a estrutura interna do governo e todos os ministérios, nós encontramos a mesma maneira, né? Parecia uma coisa assim, uma performance, uma técnica de fazer isso. O presidente Lula, a primeira ação que ele nos encomendou foi o diagnóstico de como encontramos todos os ministérios. Então, existe esse diagnóstico, as pessoas podem visitar, buscar. E um diagnóstico assim, que nos deixou muito entristecidos, porque, desde a questão do trato com os funcionários, com os servidores, até o mínimo de equipamentos, coisas sumidas, foi um verdadeiro desmonte que encontramos lá dentro. E não tem outra palavra para dizer. E nós precisamos nos fortalecer nesse momento ainda. Nós precisamos estabilizar isso que conseguimos, para que essa cultura do Brasil passe a ser realmente a cultura de Estado, que nenhuma outra pessoa aventureira volte para derrubar o Ministério da Cultura. Isso dói em nós, mas se a gente mesmo não valorizar o que está acontecendo, a gente perde. A gente perde. Então, nós estamos nesse momento delicado e a gente precisa se fortalecer primeiro. As críticas são maravilhosas. Graças a Deus, a gente critica, mas a gente critica apontando soluções para querer coisas melhores, né? Então, isso é muito bom. A gente está plantando vida, está buscando socorrer, nos socorrer. Nós temos que entender uma coisa, só quem nos socorre somos nós mesmos. Então, nós também temos que ter essa guarnição nossa, saber o que fazemos, porque fazemos, trabalhar com cultura não é fácil, trabalhar com arte não é fácil. Vida inteira, às vezes, a gente leva para ter uma oportunidade. E isso desde quem está na ponta, né, quem está em cima do palco e todo o setor técnico, as áreas técnicas, né, quantas pessoas sobrevivem disso? Por fim, a ministra já falou do que nós encontramos. Encontramos uma cena muito ruim, baixíssimo orçamento, ataques, perseguição a servidores. No caso da Funarte, que não foi extinta, se manteve um orçamento de custeio, significa dizer que o funcionamento da instituição gastava mais do que a instituição investia, perseguição a servidores, exonerações sumárias, servidores que descobriram que estavam exonerados, um mês depois da sua exoneração, coisas bastante terríveis.